Mon Dieu. Beleza. A descida é melhor.
derrapa. Seco. Gira em falso. Bom dia. Bom dia, bom dia.
Todavía no iba. Bate a cabeça e continua. Opa! Rapaz! Está gravando, peraí. Está gravando. Aqui o quebra-câmbio, peraí, devagar aqui. Bate o pedal de um lado, o câmbio do outro, cuidado. Segue, segura o barrende. Aê, sem pôr o pé, isso aí. Boa. Uma valeta. Ó, enganchou aqui o barrente, olha que perigo. Brecou, continuou. Cadê que enganchou alguma coisa em mim? Ó. Beleza. É galho, é teia. Vai pra lá. Tacaram o fogo aqui, hein? Abriu o clarão, olha aí. Garden Mini. Barrange com single track não combina. Enganchou de novo.
da sa. Si scifi, tu puoi. Muah. Dá uma limpezinha que às vezes precisa. Tem que lembrar qual lugar que eu vou para a esquerda aqui. Não, não é aqui não. Ou é aqui? Deixa eu ver, que agora eu tô na dúvida. Não, não pode ser aqui. Vamos continuar. Se vê que não é, ou é? Não, não deve ser não. Vamos continuar aqui. Deve ser outra. Lamaceira da porra, hein? Não queria pôr o pé no chão nessa lama com um estrume. Ui! É, mas é melhor empurrar pra não sujar e cair de cara. Beleza. Com meu peso vai dar uma xoxada no do mangue. Sobe! Não, era aqui mesmo. É outra esquerda que tem que sair. Sobe! Aqui de que bate o pedal é difícil. Acho que seria melhor descer, né? Vai bater o pedal também. Só descida não, mãe. Ah.
puta pedra. Cheguei cansado aqui já. Outra vez eu passei direto. Essa não deu. Encalhou. Eita, ponta. Ah, com a marcha falhando, é nível hard, hein? Ai, ai. Ué, tem outro pra cá e outro pra lá. Esse aqui eu não sei onde vai. Podemos descobrir. Porque ali, se eu não me engano, vai sair no pasto. Deixa eu ver. Só até ali à frente. Se foi muita subida, deixa quieto. Pode ser só trilha de moto. Caralho, o tamanho da teia. Aqui parece que é uma trilha menos acessível. É, pelo jeito sim, outra teia gigante. Isso é um sinal que era pro outro lado mesmo. Vou voltar aqui, quando meter a cara numa teia dessa aí. Ainda mais sozinho, né? Deixa pra outro dia. Continua. Puxa só mais a meia aqui. A outra também. Já desceu tudo. E bora. Opa! Está certo isso? Vamos lá, acho que sim. Fiz até para correr, mas... Tá cedo. Pode ter aquela aranha marota aqui na... no caminho,
Ai, ai. Que beleza. Descer é bem... É bom demais. Ah, é ali, ó. Esquerda, direita. É aqui. Outra vez eu fui reto. Mas é fim de trilha. Tem que vir pra cá. Agora sim. E aí continua aqui no zigue-zague. Aqui é técnica. Pedalar, brecar. Segurar a bike. Muita pedra e raiz. Galho solto. Já bem fechado aqui também. Ah, mas é bom demais, é isso. Ué, tinha esquerda e direita, mas eu acho que aqui vai, é aqui mesmo. É só no mesmo lugar. Eita, agora tem um. Olha só. Pular o galho. Segurando o freio. E aqui chegar no pasto. Passar devagar. Muita gente se engana quando vê um. Umas poças dessa, quer pedalar com tudo, lama, prende, capota. É isso aí. Continuar na trilha, vai. Fazer só um. Um registro. Pedalando mesmo. Pode deixar o Strava mais bonitinho. E o Relive também. Pegar eu e minha companheira GoPro aqui hoje. Opa, pera aí que tem pedra pra cacete. Isso aí, vamos lá. Está prendendo aqui a marcha, é galho. Oh. Ah, é um galho na roda de trás, deixa eu tirar. Na roda não, no câmbio. Bora! E é isso aí. Agora eu vou dar um até o final na porteira ali para parar o vídeo. Que aí tem um trecho da subidinha. Vou pegar essa trilha paralela aqui. Melhor não arriscar o câmbio, né?
E é isso. Quis passar a porteirinha e parar o vídeo. Deixa eu parar aqui para usar as duas mãos. Valeu! Bom, é isso. A porteira tá ali. Passei, já fechei. Pra cá tá o rodoanel. E aqui a gente vai voltar por um outro caminho que também tem subida e descida, mais subida, lógico. E a gente sai lá no meio da subida para a Pedra do Elefante. E a ideia é subir mais um pouquinho, fazer o outro single track que vai sair aqui também. Na verdade vai sair ali na frente, na bifurcação, e ir embora. Vamos lá. Tá gravando? Tá gravando, play. Se ainda sobrou força, tem que usar agora. Bom dia! Bom dia! Bom, aqui como é uma subidinha, não chega a ser difícil quanto aquela que vai para a pedra, então de íngreme, a inclinação lá é muito pior, mas aqui tem técnica, bastante pedra, mas como vai devagar, eu vou na marcha leve mesmo, para economizar força. Economizar energia, né? Massa, vamos embora.
Tem um trecho íngreme, subida forte até o início da outra trilha. Provavelmente tem que empurrar bastante. Um lugar para ter subida. Quer descer, mas não quer subir, né? Aí tem que ter o apoio aqui. Aquele amigo bacana que não quer pedalar, mas está disposto a acompanhar e ajudar no transporte. Esse é bom. Ele também tem um teleférico, né? Para subir uma esteira rolante. Seria nada mal, hein, prefeito? Tem meu voto. Só que não, porque eu não voto aqui. Mas o pessoal da região ia gostar. Bom, galera, essa é a trilha que começa no meio da subida aqui. Outro single track, esse aqui é legal, porque ele é mais pra bike mesmo. Só acertar a marcha. Agora sim. E vamos lá. Aqui passa mais confortável a bike, é uma trilha um pouco maior, pelo menos a maior parte dela. Começar agora então. Aqui o objetivo é chegar no final sem pôr o pé no chão. Vamos lá. Aqui as motos não estragam tanto, é mais gostoso. Ela é mais curta naturalmente, porque começa no meio da subida, né? Mas é legal também. Essa dá até para ir mais rápida nos trechos, por ela ser mais larga. Mais própria para bike mesmo. Olha que da hora. Opa, acho que era ali, hein? É, provavelmente sim. Aqui também vai para esquerda, mas eu acho que sai em outra trilha. Bom, aquele errinho básico de rota, voltando para a rota então. Bora! Essa dá pra vir com o Diogão e o Deninho em breve. O Deninho já conhece essa aqui. Tá que nem um doido.
loucura. Tem um trecho que vamos ver como tá hoje, mas tem que ter um bom equilíbrio. Ah, se eu não me engano é agora. Vou passar em cima aqui. Opa! É, o equilíbrio falhou dessa vez. Mas beleza. Vou continuar. Aqui é ruim pra bater o pé. É, tinha que ir mais devagar, hein? Mas beleza, segue o jogo. Opa! Ai! Derrapa pro lado e pro outro. Agora esse trecho é bacana. Sem pôr o pé no chão. Isso que importa. Segura. Ali eu tô pra ver o Deninho passar assim, sem pôr o pé no chão, hein, Deninho? Essa eu não vi ainda não. Todos os registros tem o pezinho ali. Aí eu quero ver. Aprende com o pai aqui, viu? Mas confio no velhinho. É um touro doido, maluco, mas tem talento. Ih, vem pelo lado mais pior aqui. Vem pelo lado pior. Vamos tentar corrigir. Boa! Agora sim. Pena que está acabando. Ah, já até está na subida aqui. Acabou. Aqui já junta com a outra trilha. Para a direita é o pasto, lá é a porteira. E para a esquerda volta para a rota, para a subida principal. Valeu. É isso aí. Aqui já filmei. Então vou pausar aqui a câmera. Valeu. Pelo menos os ciclistas. Ai. É, se a dúvida era ter que empurrar a subida íngreme logo mais, acho que não tem mais dúvida. Já exausto. Ainda tem toda a volta. Ai, ai, tá no final, pra voltar aquela subida principal. É logo ali. Aqui o barrinho é legal. Uma outra pegada. Cansa um pouco o antebraço, só que na trilha não combina, muito perigoso, ainda mais para quem quer descer rápido, tem grande risco de enganchar nos galhos, como tem pedra aqui. Pronto, é ali. Aí eu vou pausar o vídeo, mais uns 500 metros de subida, aproximado, e começar outra trilha. Olha isso. Tá indo aqui na principal, já sai no meio, bora descer.
embala até a pista aqui. Ali na express. Beleza. Vou pausar aqui.